Das competições de Catar, inicialmente com a modalidade de Catar 35 a 40 anos no cotô 1. Atletas, em ordem de execução do Catar, Mário César Cadena. Aldo. Categoria Comitê acima do campo, faixa branca, Antônio dos Reis, faixa vermelha, Manuel da Paula, Lindomar da Paula. Vamos buscar a cadena. Hilton Silva, faixa branca, Antônio dos Reis, Ezequiel Pereira e Aldo Lucas. Garoto! Valeu, Gótico! É isso! Lindo Cadena. Isso, garoto. Isso.